Na TIM do Franca Shopping você encontra Motorola DeFi Mais por R$ 999 em 10 vezes sem juros. Câmera de 5.0 megapixel, sistema operacional Android 2.3, cartão de memória de 8 GB. Motorola DeFi Mais, R$ 999 em 10 vezes sem juros no seu cartão de crédito. No TIM Liberty Mais 50, você fala ilimitado de TIM para TIM por R$ 59,00 mensais. Torpedos por R$ 9,90 ilimitado também. Na TIM do Franca Shopping você encontra também aparelhos de 2 chips, 3 chips, acessórios diferenciados para o seu celular. Venha para cá! Só na TIM você fala ilimitado de TIM para TIM e ainda tem 50 minutos livres para falar com qualquer outra operadora, por apenas R$ 59,00. E ainda pode mandar torpedos ilimitado para qualquer lugar do Brasil por R$ 9,90. É aqui na loja TIM, em frente ao Poupa Tempo. E ainda você pode levar qualquer aparelho em 10 vezes sem juros nos cartões de crédito. E estamos com a oferta do Motorola DeFi, R$ 10,99 nos cartões Visa ou Mastercard. Aqui na loja TIM, em frente ao Poupa Tempo. O aparelho celular Motorola DeFi tem uma câmera de 5.0 com flash, sistema operacional Android e ele é resistente à água. Atômico TIM, você sem fronteiras.